Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Fala, meu velho! Vamos lá de dica! Dica boa pra você, eu tô aqui de férias, curtindo umas fériasinhas, na praia. E o que o homem gosta de fazer na praia? Mergulhar, né? Ficar bem à vontade. Mas e os cuidados? Vou passar pra vocês aqui uma dica muito fácil pra homem não ter que ficar carregando mil coisas igual a mulher, que são um shampoo e um leave-in. O shampoo pra retirar todo sal, qualquer substância que você tiver da água, né, ou cloro de piscina, e um leave-in de qualidade, né, que é para nutrir e finalizar seu cabelo. Então, essa é uma dica fácil para você, não precisa ficar carregando aquela traieira toda, e você vai ficar bonitão do mesmo jeito. Let's take it slow.